Tô aqui pra mais um vídeo. Dessa vez, pessoal, esse vídeo é... Eu vou começar vocês uma série nova. Eu vou visitar as pessoas dessa série. Eu vou visitar umas pessoas que, na verdade, não assim, visitar pessoa normal. Vou visitar umas pessoas que eu conheço e tal, que eu gosto delas. Então, vamos pra o começo. Bom, pessoal, a primeira pessoa é essa daqui, conhecida como Narrador Repentante. Vocês conhecem? Existe um canal chamado XXX Repetentes, só que não. O canal chamado apenas Repetentes, com dois S's. E esse daqui é o segundo perfil dele. Muito bom, meu, muito bom, na verdade. Eu acho que ele é tão aliado que eu, mano. É claro, né? Ele não tem nem todos os meus níveis 100, mas olha os monstros. Ó, botei aqui nível 110. Não sei como vocês conseguem. Não sei como algumas pessoas conseguem botar nível 110. Vocês também devem perguntar se vocês já viram meu Rock Antio, né? Nível 110. Mas isso aí é porque o Rock Antio é procriável. Agora os outros não é. Então vamos dar uma olhada na ilha. Maneiro, eu tenho Fight Tier. Eu também tenho. Então, aqui eu colocar ele no nível 39, eu acho. 34. Ó, ele tem moços bons, hein, só. Sabia que ele tinha todos os moços bons. Aqui ele colocou o Timeon. Nossa, velho. Eu achei que ia colocar o Lanterna ali. Ah, bom. A Lanterna também tá aqui. É que antes o Lanterna tava sozinho. Agora ele melhorou o habitat, pelo visto, e colocou a Timeon. Nossa, aqui tem as fazendas, né? Isso daqui eu sei, né? Uma boa decoração. Maneira. Né? Minha mãe tá aqui comigo e ela não gosta de falar muito. Ah, é. O cara tem dois... Ele tem duas tetes. Calma, mas aqui tem duas tetes. Você já tem as tetes... A tete de 130. Ah, não. Tem... Ah, não, meu. Ele tem nível 130 no primeiro perfil dele. Essa daqui tá. Aqui o Tets dele tá só nível 10. Quer dizer, nível 110. Maneiro. Ó, aqui. Bastante dos modos que ele tem, eu também tenho. Que no caso é o Wire Pandal, Vadamagma e o Pixelion. Acho que é só. Ó, aqui em cima tem dragão. Olha, o cara tem o Bob também. Lob, né? Aí tem o deck. Tem o quê? Que é isso? Aquele super-herói. Outro vai dar magma. Com aquele moço ali que adora ouro. O negócio aqui que eu esqueci o nome. Tem os monstrinhos aqui. Nem na última evolução, né? Acho que nem aqui dele tá na última evolução. Nossa, vamos dar uma olhada no perfil dele. Ele tem muitos monstros evoluídos, né? Vamos dar uma olhada nos lendários. Ó, Rockante, ele não pode ser. Nossa, não acredito. O cara não tem Nimestrinos. Ele não tem Nimestrinos. Acredito nisso, mano. Ele também não tem um Walker Hulk. Esse daqui, o Fidus, eu sei que ele tem. O Cupid não tem nem o Panda Claus. Agora o Lachinho, eu não sei. Aqui acho que... Aí, tem muitos desses. Será que ele tem o Dr. Hazard? Não, não tem não. Tem o General Ingvar. General Tess, né? Nível 110. A Timeon dele tá só nível 100, o Votaik dele tá nível 110 e tal. É um bom perfil. É um bom perfil, né, pessoal? Bom, pessoal, a segunda pessoa está aqui numa equipe chamada Varuna Team, ou seja, equipe do Varuna. Alguma coisa assim. E aqui é a descrição da equipe, não consigo ler. Nossa, mano. Olha o tanto de guias vencidas, 96. Moedas de gás recebidas em 90 dias, 3.714, legal. Para o monstro mínimo, é 500. Deixa eu dar uma olhada aqui, pessoal. Ah, eu consigo entrar. Não sabia, não.
Aqui, ó, né? Para o netinho. Qual é essa pessoa? Exato, pessoal. Pra quem não conhece, esse é o Tutran. Um youtuber também, né? Que nem o narrador Repetentes, né? Que nem o Repetentes. E bem maneirinho e deu problema aqui. Pronto, pessoal, voltei. Deu merda aí na música. Tá com vocês dizendo, olha só. Tutran é muito bom. Eu consegui já esse monstro aqui. Já no início ele já conseguiu ele. O último movimento que tá rolando. Bem maneiro. Vamos dar uma olhada na olhada dele. Não lembrava que a estátua do Botai dele tava ali. Ó, pessoal, olha essa música aí. Olha só essa música. Ó. Tá vendo, pessoal? Essa música aí, ó, do Tutran. Assim, pega o vídeo do Tutran, que o Tutran, eu sei que ele só coloca a música, coloca aí e coloca pra gravar, entendeu? Bem maneiro. Vou mostrar a ideia dele. Zé Pelin da equipe. Eu só entendi esse nome, Zé Pelin. Mas eu achava que era Zelpin. Olha, tem bons da caçamba. Aí, olha. Fiz aí o roxo dele, tá maximizado. Deixa eu ver aqui. É, o Irondel, ele tem, é maneiro. Bom, pessoal, deixa eu lembrar aqui se tem mais algum. Deixa eu lembrar. Não, pessoal, não tem mais nenhum inscrito, infelizmente. Mas vamos dar uma segunda olhada no André.